difícil, né? It's pretty far to be. Quer dizer que se eu for ali, vai dar microfonia. And if I go there, he might have some vai. Feedback. Let me try. Deu? E se hoje? Vai dar? Tá bem? Não deu. Ah, eu prefiro. E todo mundo sabe o que é Bíblia. About the Bible. Mas eu vou falar dentro de um aspecto. We're going to speak about a different aspect. Não tão diferente, mas talvez seja. That's not too different, but it might Eu vou fazer uma pergunta. I'm going to ask for a question. I'm going to ask a question. Que a maioria não vai saber responder. That the majority won't be able to explain. Mas é de propósito. But there's a purpose here. Porque eu vou responder a pergunta durante a minha aula. Because at the end of the class, it'll correspond to the question. Quem prestar atenção vai saber. Those that pay attention will know. E quem dormir ou cochilar? And those that sleep. Vai me perguntar depois da aula. You're going to ask me after the class. E eu vou saber que cochilou na minha aula. And I'm going to know that you slept during the class. Aí eu fico com raiva. And I'll be mad. A pergunta é a seguinte. So the question is the following. Qual a diferença? What's the difference? Entre palavra vai ser, não sei, cadê essa Bíblia? Eu não sei como é que vai ser em russo isso. I don't know what it's going to be like in Russian. Qual a diferença entre palavra da vida? What's the difference between word of life? E palavra viva? And the living word. Em português parece, mas não é. It appears difficult, but it isn't. What's the difference? Entre palavra da vida? Between the word of life? E palavra viva? And the living word. Certo? Okay. Quando eu encerrar, so when I conclude the class, vocês vão ter que saber responder essa pergunta. You're going to know the answer to this question. Vamos lá. Pode ler, Donald. Here we'll read John 1:4. In him, the word of God was life, and the life was the light of men. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Inicialmente, so initially, a Bíblia, the Bible, está dividida em três partes. Is divided in three parts. Estou fazendo uma introdução. Here's an introduction. A primeira parte da Bíblia, the first part of the Bible, vai até João Batista. Goes until John the Baptist. Alguém diz assim, a Bíblia está dividida em Velho e Novo Testamento. And you could say, no, it's divided in the Old and the New Testament. Não. No. Alguém entendeu assim? Someone understood it like this. E não é. But it's not. A Bíblia está dividida em três partes. The Bible is divided in three parts. Uma primeira parte, the first part, que vai até João Batista. Goes until John the Baptist. Essa primeira parte é chamada a Lei e os Profetas da Lei. And the first part is called the Law and the Prophets of the Law. Tá incluído aí o Pentateuco. So the Pentateuch is included in that. Quando João Batista morre, when John the Baptist died, João Batista aponta, John the Baptist pointed, para o segundo período, to the second period, que começaria, that would start, que é o ministério de Jesus, which was the period of the ministry of the Lord Jesus. Dura 3 anos. And the length was 3 years. Se chama período da obra redentora. It was the period of God's redemptive work. Jesus encerra seu ministério. So Jesus concludes his ministry. Dizendo. And he says. Rogarei ao Pai para que envie outro. I will pray to the Father and he'll send another. No Pentecostes. And at the Pentecost. O Espírito Santo foi derramado. The Holy Spirit was poured out. Começa um outro período. And then another period begins. Que é chamado período da graça. Which is the period of the of grace. Então a Bíblia. So the Bible. Ela tem três períodos. It has three periods. O livro de Apocalipse fala muito bem sobre isso. And the book of Revelation speaks of this as well. Vamos pegar. Let's look. Na igreja de Éfeso, in the book of Ephesus, primeira carta, the first letter, a igreja de Éfeso, the book of the letter é a to the book igreja of Ephesus, responsável, it was the church that was responsible, pelo cânon cristão,
for the Christian canon. Só existia o cânon judaico. There was only the Jewish canon. O cânon cristão vem, the Christian canon, na primeira igreja primitiva. Became started with the first church. The early church. A primeira medida. O que é que o adversário fez? So what did the enemy try to do? Ele tentou fazer uma oposição a essa doutrina que surgia aqui. He tried to oppose that doctrine that started. Entraram os judaizantes, nicolaitas, enfim. The Nicolaitans, the Judas. Não conseguiu. He wasn't able to. O adversário diz assim: bom, eu tenho que destruir essa doutrina. So the adversary wanted to destroy this doctrine. Em Esmirna, Smyrna, vou matar a igreja. He said, I'm going to kill this church. Aí foi aquela tragédia. And it was a great, it would have been a great, it was a tragedy. Arena, the arenas, cruz, the crosses, fogueira, the fires. E Deus permitiu. And God allowed that. Porque no sofrimento deles, because in their suffering, a fé. They received faith. Em Pérgamo, in Pergamos, ele tenta destruir a fé. He tried to destroy the faith. Na igreja de Tiatira, in the church of Thyatira, quarta carta, the fourth letter, o que acontece? What happened? Surge a mulher na figura de Jezabel, there was a figure of Jezebel, tipo da igreja infiel, which is the type of the unfaithful church. E ela coloca dentro das três medidas, and she puts yeast in the midst of the three measures de trigo, carta, quarta carta. That's the fourth letter. O fermento. It was the yeast. Certo? E na igreja de Sardes, Deus levanta Lutero Sardes, para identificar o fermento e trazer a palavra de volta. Isso é a história da igreja profeticamente no Apocalipse. This is the history of the church prophetically. Então, o que é a palavra? Então, so what is the word? O cânon cristão se completa. The Christian canon was completed. Né? O que acontece com o problema da igreja depois de Pérgamo? So what happened with the church after Pergamos? O Senhor retira o que? O castiçal. He took away the lampstand. A operação do Espírito Santo. So the operation of the Holy Spirit. O cristianismo passa a viver agora. Christianity started to live. Em função de razão. In by reason. A filosofia tomou conta. Philosophy took control. A teologia filosófica. Theology took control. E a igreja praticamente desaparece nisso aí. And the church practically disappears. Paulo escrevendo aos romanos diz assim. So Paul, who was writing to the Romans, a letra, said the letter. A letra. The letter kills. Foi o que aconteceu com a igreja. That's what happened to the church. Ela sai. The church left. Do espírito. The spirit. E deixa a razão. And entered into reason. Entrou filosofia e teologia. And philosophy and theology entered in. Quando Lutero abriu a palavra, when Luther opened up the word, todo mundo começou a ler a Bíblia. Everyone started to read the Bible. Mas à medida que o tempo foi passando, but as time passed by, as pessoas começaram a interpretar a Bíblia. People started to interpret the Bible. Mas ora, nele estava a vida e a vida era a luz. In him was life and the life was light. Luz. Light. O que é luz? What light? Luz é diferente de trevas. Light is different than darkness. Quando ele fala de luz aqui, when he spoke of light here, ele está dizendo que a palavra, he is saying that the word em si, ela traz um mistério. The word in itself brings a mystery. Tudo bem. Eu pego a minha Bíblia, me dá cá a minha Bíblia. So I'll take my Todo Bible. Mundo tem Bíblia. Everyone has a Bible. Todo mundo tem Bíblia. Everyone has a Bible. O cristianismo todo tem Bíblia. Christianity has a Bible. Hoje em dia a Bíblia, today, ela é discutida. The Bible is argued about. Dentro de duas linhas. Within two understandings. Os conservadores. Those that are conservative. Nisso a ortodoxia europeia.
the European Orthodox, e uma linha americana, que é modernista. American line. A Bíblia precisa ser repensada. Claro, eu não estou falando de modernist. Eu não estou falando de todos da América, mas um grupo grande. A large group of the modernists in America. Então todo mundo começa a raciocinar em cima da Bíblia. So everyone starts to understand the Bible, reason through the Bible. Isso é palavra da vida. This is the word of life. Aí eu pego a palavra, abro o livro de Cantares. And I look in the book of Song of Solomon, for tá lá. Example. There it's written. O meu amado, my beloved, é para mim um ramalhete de mirra. Is like a sack of myrrh. Mas ele mora no meu seio. But he lives between entre my breasts. Os meus seios. Between my breasts. Aí você diz assim. Essa é uma mensagem boa para encontro de casais. This must be a good teaching for a group of couples. Um pastor maluco falou isso? A crazy pastor said that. Mas esse pastor maluco que disse isso? But this crazy pastor, ele leu a palavra da vida. He had the word of life. Há um segredo aqui. You can see it in here. Quando Salomão, que é tipo do Espírito When Santo, Solomon, diz, type of the Holy Spirit, says, o meu amado, my beloved, é um ramalhete de mirra. Is a sack of myrrh. Ele profetiza a respeito da igreja de Esmirna. He's prophesying about the church que diz Smyrna, o seguinte, that says, eu morro nas arenas. I die in the arenas. Eu morro nas cruzes. I die in the crosses. A mirra fala de sofrimento. The myrrh speaks of é a igreja que sofreu. It's the church that suffered, mas ela diz assim, mas ele mora no meu coração. But he lives in my heart. Isso é extraordinário. This is extraordinary. Aí você diz assim, isso é palavra da vida? Não. And you say, is this the word of life? No. Isso é você entrar no mistério. This is where you enter into the mystery. Isso é palavra viva. This is the living word. Que é diferente. That's the difference. A Bíblia é um livro comum? É. So the Bible is a common book. Se botar fogo, pega fogo. If you light it on fire, yes. Se jogar do prédio, ela não vai sair voando, ela vai cair. Não tem problema nenhum. It's not going to fly by itself. Você rasga, pode rasgar. Agora ela tem um segredo. But ela contém um segredo, porque um dia a secret that one day ela saiu de Deus. That it came from God. Pela operação do Espírito Santo. It's the operation of the Holy Spirit. Para que eu entenda that we understand, o que está aqui. Eu preciso pelo Espírito entrar. That I need to understand this, the Spirit entering in. Dentro daquilo que foi a inspiração. That the Spirit needs to enter in. Se não, what was inspired. If not, é a Bíblia, como todo mundo tem. It's just the letter that everyone has, the Bible. Quer ver? Saiu comida do forte, saiu doçura. O que é mais forte do que a morte? Mais doce do que o mel. Out of the eater came something. Enigma de Sansão. Out of the strong came something sweet. The enigma of Samson. E aí? É Bíblia. It's in the Bible. Enigma de Sansão. The enigma of Samson. Quando ele foi casar com Dalila, ele deu o enigma para todo mundo. When he went to marry Delilah, he gave this enigma to everyone to understand, this riddle. Depois de 3 dias ele não conseguiu decifrar. No one could understand it after 3 days. 3 dias fala de que? Aí vai uma profecia. Há um segredo além da letra. There was a secret that was beyond what was he spoke. Ao terceiro dia. The third day. Why was it the third day? Daniel vai falar sobre vida no terceiro dia. Daniel's going to speak about the life on the third day. A ressurreição. It's the resurrection. Na ressurreição. In the resurrection. O leão. The lion. Foi partido quando Sansão. Was torn when Samson. Parte o leão, né? When he tore the lion, e quando ele volta, and when he returned, na carcaça do leão tinha lá there was mel. There was honey in the carcass of the lion. Ele profetiza, and he prophesied there sobre a morte, about the death, e a ressurreição de Jesus, and the resurrection of Jesus. Lá no Velho Testamento. In the book of, in talking quando about José, Samson, que não é vendido pelos irmãos. When Joseph não wasn't, foi reconhecido. He wasn't recognized by his brothers. Depois é reconhecido. But then he was recognized by his brothers. José pergunta aos irmãos, quem é esse? Joseph said, who is eles this? Eles dizem, é o nosso irmão mais novo. He said, this is our Benjamin. Son, the youngest one, that's Benjamin. É uma história bonita. É uma história bonita.
Yeah. Aí fala de Jesus lá no Velho Testamento. Desculpa, não estou ouvindo. Eu não estou ouvindo, desculpa. Huh? It's a pretty story. Vocês estão vendo? You see? Bíblia todo mundo tem. The Bible everyone has. Bíblia todo mundo tem. Mas o que tem além? But what is beyond? Da letra. The letter. Tem um segredo. Passa o próximo. A obra criadora, vocês vão ter um assunto aqui agora, depois. You're gonna have a, vai dar um assunto? Class. Ele queria que eu desse. What happens? Eu falei, não sei dar. I don't know. Assistido, eu não sei. Não, mas você sabe, não sei. I don't understand. Ele vai falar sobre um aspecto de luz. We're going to talk about an aspect of light. Digo, the next class. Já vi, mas não sei. I've heard it, but I don't understand. Então você dá, passa o filme lá, eles falam, vocês vão assistir, porque eu não sei dar. He says you're going to watch this class, this next one. É muito interessante. It's very interesting. É uma continuação do que eu estou falando aqui. It's continuing on what Quando você what I'm fala speaking, de luz no Velho Testamento, when you speak about the light in the Old Testament, é uma coisa. It's one thing. A luz no hebraico, the light no sentido in Hebrew, do Velho Testamento, tem um significado. Has significance. A luz no Novo Testamento tem outro significado. The light in the New Testament has a different meaning. Vocês vão ver isso, que é muito interessante. You're going to see this. It's interesting. Olha só. A palavra. So the word. Na obra criadora. In God's creative work. É o Cronos. It's Cronos. É o nosso tempo. It's our time. Mas há a palavra no Kairos. But there is the word in Kairos. Que não é o nosso tempo. Which is not our time. Não é o nosso tempo. É o tempo de Deus. It's the time of God. Então veja uma coisa interessante. So look at something interesting. Eu me lembro. I remember. Eu tive. Samir já foi embora? Está traduzido não? Está aí. Where's Samir? He's translating over there. Nós estávamos lá. Samir estava nessa. Nós fomos um Samir, seminário. He remembers we went to a seminar. Na Lituânia. In Lithuania. E era um grupo de pastores e líderes. There was a group of pastors there. Quase uns 200. About 200 of them. Frio, que era um horror. It was very cold there. Eu tinha saído de uma temperatura de 30 graus. It was about 90 degrees where I left. Fui lá, a temperatura estava menos 4. It was about below zero. Abri a porta do quarto, pensava que estava abrindo a porta da geladeira. I opened the door, I thought it was the refrigerator. Seminário o dia todo. The seminar was all day long. Cansativo, começou às 7 até 7 da noite. It started 7 in the morning till 7 at night. Nós chegamos no hotel. We got to the hotel. E o bispo, lá tem bispo. And there's a bishop. Aqui o bispo seria Gerson. Here the bishop would be Gerson. Lá tem bispo. O pastor coordena tudo. There's a coordinating pastor. Aí o bispo me chamou e disse assim. He said. Tem um grupo da Bielorrússia que there's veio. There's a group from Belarus. Aqui para falar com vocês. I came to speak to you. Eu estava morto. And I was really tired. E eu disse, eu estou muito cansado. And I said, I'm very tired. Aí o bispo falou assim, eles viajaram 4 horas. Bishop said they came 4 hours just to speak with you. Para falar com vocês. To speak with you. E depois vão voltar ainda hoje. And they're going to return home tonight. Vocês vão deixar eles virem voltar sem falar com eles? You're going to not talk to them. É. Vamos lá. Okay, let's go. Eram 6 pastores. There were 6 pastors. Sentamos. We sat down. E o mais idoso disse o seguinte. The one was older one that said. Eu tive na igreja do pastor Vasily lá em Minsk. I was there in Vasily's church in Minsk. Assisti um culto. And I watched the service. Ouvi umas coisas. I heard a few things. Vi um culto profético. I saw the prophetic service. Achei uma coisa impressionante. And I saw it was interesting. E eu disse comigo mesmo. And I said to myself. Se isso que está acontecendo na igreja do pastor Vasily. If this is happening in Pastor Vasily's church. É real. It's true. Eu sou um crente desviado. So I'm off the way as a Christian. Achei muito intenso aquilo que ele falou. I thought it was very intense what was happening. E ele disse assim, eu queria conversar com vocês para perguntar o seguinte. Ask you something. O que está acontecendo com vocês lá no Brasil? What is happening to you in Brazil?
Qual a experiência que vocês têm? What was your experience that que eu vi aqui na igreja do Vassili, achei impressionante. That I saw here in Vassili's church and I thought was amazing. E eu virei para ele e disse, pastor. And I said to him, pastor. A nossa experiência está na palavra. Our experience is in the word. Ele virou para mim e disse assim, Bíblia. Eu digo, é, Bíblia. Bible, yeah. The Bible. Nós também temos. We also have the Bible. Palavra da. The word of. Palavra da. The word of life. Everyone has the word, the Bible. Aí eu falei assim, só que a palavra para nós é revelada. And I told him the word for us is revealed. Ou seja, or, a palavra viva. The living word. Ah, o que, que é isso? And he said, what is this? Eu virei para ele e falei assim, você conhece a história de Gideão? I asked him, do you know the story of Gideon? Eu falei, conheço. Ele falou, conheço. He said, yes. Gideão. Gideon pegou o trigo dele. He took the wheat e foi malhar no lagar. He went to work it in the wine press. Enquanto todo Israel, when the rest of Israel malhava o trigo na eira, was working it in the threshing floor. O que é a eira? What is the threshing floor? A eira é um solado de barro. It has something that has um piso de barro soil. Chocado. Eles colocavam o trigo. They put the wheat and it was e malhavam o trigo ali. And they put it on the clay ground. E o que era o lagar? And what was the wine press? Lagar era feito em cima da superfície de uma rocha. The wine press, there was a large rock on a surface. Colocava a uva. And they put the grapes in there. E pisava a uva. And they stepped on the grapes. Para fazer o suco da uva. And they produced the juice of the wine. Gideão pegou o trigo dele, and he took his wheat, levou para o lagar, and he put it in the wine press, tinha que estar na eira, which is different than o Gideão estava no lagar para esconder. He put it there to hide os midianitas. From the Midianites. O anjo apareceu de noite, the angel appeared at night, viu Gideão malhando o trigo no lagar, Gideon that was working e disse, in the wine press and said, o Senhor é contigo, varão valoroso. Mighty man of valor. E Gideão disse, and Gideon said, como o Senhor é comigo? How is the Lord with me? Eu sou o mais pobre lá em casa. I'm the weakest of my household. A minha colheita é a menor. What I produce is e o anjo disse, and the angel vai nessa tua força, porque você vai livrar Israel dos midianitas. You are going to deliver Israel from the Midianites. Como? How? Qual o segredo? What was the secrets? E eu disse para aquele pastor, and I said, ask the pastor, o trigo é tipo da palavra. I said, the wheat is the type of the word. Hoje, today, há um cristianismo aí, Christianity, malhando o trigo na eira. They are threshing it in, ou seja, the threshing floor. A palavra tem gosto de barro. The word has a taste of clay. Mas a palavra que o Senhor nos deu, but the word that the Lord has given us, é malhada no lagar. Dessa hora, ela tem que ter gosto de vinho. Has to não have de barro, taste of wine. Não de gente, de filosofia. Ele falou, isso é maravilhoso. This is marvelous, he said. Eu falei, é. Yeah. Eu pensei que é comigo. And I thought, se ele está impressionado com isso, eu vou dar um tiro de misericórdia. If he like this one, I'm going to do another one, he's going to love. Eu virei para ele e disse assim, aparecem as flores na terra. And he said, eu falei, o senhor conhece Cantares? It appeared, the flowers appeared. Eles on conheço, mas on the é um ground. Livro muito difícil. Song of Solomon, do you understand? Complicado. It? Yes, it's difficult but complicated. Eu disse, aparecem as flores na terra. The flowers appear on the earth. Cessou a chuva. The rains went away. O inverno se foi. The winter went away. Aparecem as flores na terra, chegou o tempo de cantar. Appeared the flowers and it is time to sing. Porque na nossa terra se ouve a voz da rola. Because in our land we hear the voice. Ele olhou para mim e disse, o que é isso? He said, what is this? Eu disse, and I said, para nós, for us, a frieza já foi embora. The coldness has went away. Aparecem as flores. The flowers na terra. On the earth. São os dons do they Espírito the Santo. The spiritual gifts. Chegou o tempo de cantar, pastor, porque na nossa terra se ouve a voz da rola, in our land, é a voz do Espírito. Of the dove, which is ele the Holy Spirit. He started to cry. Slava Bogu. Praise the Lord. E ele chorava. And he cried. Que eu falei para ele? What did I tell him? Não da palavra da vida, que a palavra da vida todo mundo tem. Not the word of life. Mas da palavra viva. But the living word. Há um segredo ali. That's the secret. Que você não alcança pela razão.
You don't reach revelation. Nem pelo banco da escola. No, not by going nem to pelo school. Curso de teologia que você faz. Not by a theology course. Mesmo pelo doutorado que você faz em teologia. Theology. Não pela internet. Not by the internet. Mas pela operação. But by the do operation Santo, of the Holy Spirit. Que faz você entrar dentro da palavra enter into the word e descobrir a palavra viva. And discover the living word. Que é diferente. Mas quando vier o Espírito da verdade, ele vos guiará. Tá certo aqui, tá apertando, o negócio está funcionando ou não está? Não está. É assim mesmo. Mas quando vier aquele Espírito da verdade, ele vos guiará em toda a verdade. Porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo aquilo que tiver. He won't speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak. Tá lá. Que é o Espírito da verdade. It's the spirit of truth. O espírito que operou na igreja primitiva. The spirit that worked in the early church. E fez vir a doutrina. And allowed the doctrine to live. É o espírito que tem que operar em nós. Is the same spirit that has to work in us. Para alcançar a vida. To reach this life. Se não, if not, é razão. We have reason. É razão. We only have reason. Todo mundo tem. Certo? Razão todo mundo tem. Passo próximo. Lá. A ordem das coisas eternas, né, consumadamente perfeitas. Olha lá. Order of eternal things. O mistério. The mystery. É isso que precisa alcançar na palavra. This is what we have to reach in the word is the mystery. Esses dias. These days. Eu ouvi num rádio lá no Brasil. I heard in a Brazilian radio station. Era uma emissora evangélica. It was a Christian station. E o programa. And the program. Perguntas e respostas. Was answers and questions. E o pastor começou o programa. And the pastor that started the program. E disse: eu tenho três pastores aqui hoje. He said we have three pastors here today. E vão responder. They're going to answer. Todas as perguntas que os ouvintes fizeram. All of the questions that the listeners have. Aí um ouvinte fez a pergunta. O que é que o senhor acha? What do you think with first question? Sobre aquela repreensão de Jesus a Marta. About when Jesus spoke to Martha. Quando ele estava naquela visita. When he was visiting. A Marta e Maria. Martha and Maria, Martha and Mary. Jesus fala com Marta, né? Marta diz: and Jesus said, Martha. Mestre, manda que Maria venha me ajudar, tá? Tell Mary to come aqui and help me. Marta estava na cozinha. Martha was in e the Maria kitchen, conversando com Jesus lá. And Mary was speaking. Sabe o que o pastor disse? You know what the pastor said? A resposta dele foi a seguinte. His answer was the following. Jesus ali está mandando um recado para as donas de casa. Jesus was sending a message to the ladies that work in their susto. Home. O que ele vai falar? I was wondering what's he going to say. Minha irmã. My sister. Às vezes você está tão afadigada. Sometimes you're working preparando stove, o almoço, preparing lunch, cuidando da casa, taking care of the house. Você não tem tempo para nada. You don't have time for anything. Tem que arranjar um tempinho. You need a little bit of time para orar, to pray, buscar o Senhor, to seek the Lord. Ele falou da palavra da vida. He spoke of the word of Mas life. Tem um segredo aí. O segredo que está aí é a palavra. But there is a secret there. Palavra viva. There is a living word. O segredo there que está aí é o seguinte: Jesus está profetizando acerca de duas igrejas. Was prophesying about two duas churches, mulheres. Two women. São duas igrejas. There are two uma churches, aos pés de Jesus. One's at the feet e outra of Jesus, distraída. And the other one's distracted. Debaixo do mesmo teto. They're both under the same roof. Todas as duas gostavam de Jesus. They both liked Jesus. Falavam bem de Jesus. Que uma estava aos pés de Jesus. But one was at Jesus's feet. E a outra distraída. And the other one was distracted. Isso é profético. This is prophetic. Querem ver outra? Do you want to see another one? Esses dias um pastor, um dos mais renomados no Brasil, do emissor de televisão e tal. These days sabe o que ele disse na televisão? On TV station, what he said? Eu gostaria de fazer uma crítica a Jesus. I would like to você criticize vê petulante? Jesus. Can you imagine that? Want to criticize Jesus? Que vai fazer Jesus? What's he going to say? O milagre, the miracle, o primeiro milagre de Jesus não podia ser transformar água em vinho.
couldn't have, shouldn't have been water to wine. Tinha que ser a conversão de necessitado. It should be the conversion of a poor and needy person. Ele falou de palavra da vida. He spoke of the word of life. Mas quando Jesus transforma água em vinho, but when Jesus transformed water into wine, he was prophesying. A respeito da igreja, o momento da igreja, essa hora que a água foi transformada em vinho, trazer aqui, avisa o mestre Sala, ou seja, tipo do Espírito Santo, a festa no terceiro dia, a história da igreja toda ali. Mas como é que você alcança isso? Pela razão? Nunca. Não. A miséria do cristianismo hoje é que todo mundo tem Bíblia na mão e não entende o segredo que está dentro da palavra. Palavra da vida e palavra viva. Passa o processo, vamos lá mais. Realização de um projeto. The fulfillment of a project. Convém que eu faça as obras. I must do the works of him who sent me. De dia, porque a noite vem. Night's coming. Dia fala de quê? Luz. Luz fala de quê? Light. Luz fala de? Light. Luz fala de? Revelação. It speaks of que revelation. É o que vocês vão ver na próxima aula. So in the next class you're going to no see Novo this. Testamento, luz é revelação. It's revelation. Né? É diferente do Velho Testamento. It's different than the Old Testament. No Novo Testamento, a palavra luz vem do grego phos. Lembra de fosforescente? Remember phosphorescent? Fosforescente, phos. Vem de phos, que é luz. Light. Novo Testamento. In the Old Testament. Que é luz lá no Velho Testamento, mas não vou falar sobre esse assunto, só vou adiantar para vocês. We're just starting to explain it. Todo mundo está entendendo a diferença de palavra viva de palavra da vida? The living word and the word of life? Está entendendo? Estou entendendo? Do you understand? Palavra da vida todo mundo tem. The word of life everyone has. Todo mundo lê. Everyone reads the word of life. Agora tem segredo dentro da palavra da vida. Secret within the word of life. É esse que você tem que alcançar. This is what you need to reach. Mas esse você só alcança se but quem te levar. You only reach. Quem vai te levar? Who's gonna tell you? Quem vai te levar a descobrir esse who'll segredo que take tá you to understand além da letra? Quem? Beyond the letter, who? Quem? It's the Holy Spirit. Não é razão. It's not reason. Não é cultura. It's not não é inteligência. Culture. It's not reason. Quer ver uma coisa? Do you want to see something? Minha mulher às vezes diz assim. My wife says. Você fala muito mal das religiões. Eu digo não, falo mal até da gente. You speak bad mesmo about the other religions. I said no, ela I don't. Fala, minha mulher me critica. Ela disse que eu preciso ser mais pentecostal. You need to be more pentecostal. Ela, a minha mulher, ela se deixar, my ela wife, grita pendurando no ventilador, sai rodando. She's gonna hold on to the fan and go flying around. Ah, eu não sei fazer isso. Bom, você fala mal, fala mal da gente. Um dia eu cheguei numa igreja, o pessoal gritava, nossa igreja, eles gritavam tanto que eu tive que parar para parar de gritar. Para de gritar que eu vou pregar. Ai meu Deus, larga aquela coisa. Calma. É, muito bem. Mas quer ver uma coisa? Vamos pegar um exemplo. Let's take an example. Parou de traduzir? Tá difícil ouvir. Tá. Quer ver uma coisa? You want to see something? Tem muita gente pregando. There are people that are preaching. Jesus. Para cura. For healing. Para prosperidade. For prosperity. Para você melhorar de vida. To you improve your life. Isso é um absurdo. This is absurd. Isso é um absurdo. This is absurd. Ah, você está pregando, está dizendo que Jesus não cura. You're saying não. That Jesus doesn't heal. No, we're not saying that. Não estou dizendo isso não. We're not saying that. Jesus cura. Jesus does heal. Quer ver uma coisa? Do you want to see something? Vamos pegar um exemplo. Marcos capítulo 2. Estava muito cheio de gente. Tentaram entrar pelos lados. Também não tinha condição. Tiveram uma ideia. Botar o paralítico pelo telhado. Eu não sei se as casas eram. Deve ser mais baixa do que essa. Vamos escolher quatro fortes aqui. Alessandro, mais forte que eu estou vendo. Drew.
Vamos pegar um paralítico. Let's take a paralyzed man. Uma dessas quatro, vamos botar o paralítico no telhado. Sem guindaste, sem muito. We can't use anything else to help. Sem to get like a crane to get him up there. You have to get him up to the top of the roof. Eu quero ver como é que eles vão botar o paralítico no telhado. I want to see how you're going to take a paralyzed man and put him on top of the roof. Vai ter que amarrar na maca. You need to somehow tie it up. Põe de cabeça para cima ou de cabeça para baixo. You have to decide if you're going to put him head up or head down. Fica dois em cima e dois embaixo. You got two above, two below. Vocês acham fácil? You think it's easy? Colocar o paralítico no telhado. So they put him on the roof? Alguém desliga lá de cima. Mas tudo bem, só que tem um problema. Okay, there's only a problem now. O telhado está fechado. It's closed, the roof is sealed. Esqueceu de pensar, né? Não pensamos nisso. We forgot to think about that. Tem que fazer um buraco aí, abre um buraco aí no telhado. Open the hole in the roof. Agora tem que descer com o paralítico pelo buraco. And now we need to take him and put him down before Jesus. Como é que a gente faz? Hein? Não, desce dois, fica lá embaixo. So two are going to be below. E os dois de cima descem com ele. Above, you're going to put him down slowly. Eu acho que o paralítico já tinha desistido. I think if the paralyzed man, he probably would have given up. Desceram com o paralítico. They put the paralyzed man, brought him down. Quando Jesus viu descer o paralítico botar ali, when os quatro chegaram man, ali, the four men were around, Jesus olhou para eles and e disse, looked at them. A fé de, grande é a fé de vocês. Great is your faith. Eles devem ter dito assim, é, mestre. They probably thought, yeah. Isso é gente boa. Amigo nosso. He's our friend, he's a good guy. Aí trouxemos aqui, né? You know. Aí Jesus, and Jesus olhou para o paralítico e disse assim, looked to the paralyzed man and said, os teus pecados estão perdoados. Your sins are forgiven you. Se eu estivesse lá, if I was there, mesmo, I would have said, faz isso com a gente. No, don't do this with us. A mão de obra que a gente teve para trazer esse homem. The difficulty, how much work they had to do just to bring him in front. Botar esse homem no telhado. To take him from the roof, bring fazer him down. Um buraco no telhado. He had to open up the roof. Descer com esse homem aqui. Put this man in front of Jesus. Para o Senhor dizer isso para nós aqui. And he said, your sins are forgiven. Que decepção. What a deception. E os fariseus que estavam lá disseram, bem feito. And the Pharisees said, bem yeah, feito, look at that. Look, eu não estou falando com vocês que estão enrolando com vocês e tal. Didn't I tell you? Aí Jesus olhou para todos. And Jesus disse assim, looked at everyone and said, e o paralítico assim ali assustado. And the paralyzed man was aí Jesus surprised. Disse, o que é mais fácil? And Jesus asked, what's easier? Vamos lá. Palavra viva. The living word. Palavra da vida. The word of life. Na palavra da vida é razão. And the living word of life is reason. E eu diria para Jesus. He said to Jesus. Isso que o Senhor fez aí? What you did here? Podia ter feito em casa. You could have done this at home. Aí Jesus surpreende dizendo assim. And Jesus surprised them and o said, que é mais fácil? So what is easier? Eu dizer para ele. For me to tell him, os teus pecados estão perdoados? Your sins are forgiven. Aí todo mundo diz assim, sim, claro, yes, that's, razão. That's reason. Razão. That's reason. Quando Jesus diz, when Jesus os teus said, pecados estão perdoados? Your sins are forgiven. Jesus está dizendo assim, eu vim para te resgatar. Jesus was saying, I came to redeem para a vida eterna. To eternal life. Então, eu tenho poder, so só eu tenho I poder para dizer, to say, os teus pecados estão perdoados. Your sins are forgiven, que é o objetivo da minha missão. Which is the objective of my mission. Eu vim para isso. I came agora, for this. O mais fácil, pega o teu leito e vai para casa. What's easier is to take your bed and walk. A cura é uma decorrência do maior milagre que é salvação. Which is salvation. Isso é palavra viva. It's the living word. Diferente de palavra da vida. Than the word of life. Repito, Bíblia todo mundo tem. So I repeat. Todo mundo tem Bíblia. Everyone has a agora, tem um Bible. Segredo ali. There's a secret there. Quer ver? Eu vou pegar de novo aqui. Saí do internato e tal. I went for my internship.
Mas eu precisava montar alguma coisa para mim e eu não tinha. To open up a practice for me. Gedeuti tinha um monte de imóvel. Gedeuti, he had a lot of houses and buildings. Ele falou assim, cara. He said, come here. Você quer começar a sua vida? Do you want to start your life, your career? Eu tenho uma casa. I have a little house. Um imóvel. Na rua principal. Little building. Não estou usando. I'm not using it. Você quer montar o. You want to put your clinic, sua clínica lá e tal, there, começar a sua vida. To start. Quero. Yes. Fui para lá. I went there. Tinha dinheiro. I had money. Um outro irmão rico foi lá e reformou para mim. He went and gave me to help me. Fui trabalhar. And I started to work. Fiquei 15 anos lá. I was there for 15 years. Sem pagar aluguel. Without paying rent. Já achava que o troço era meu. I thought it was mine. 15 anos depois, ele disse, Amadeu, he said, Amadeu, rapaz, eu vou precisar comprar um apartamento, I'm gonna need to buy an apartment, eu vou precisar daquele imóvel. And I need that space. Falei, mas peraí. I said, wait. Tô lá há 15 anos. I've been there for 15 years. É, mas vamos fazer o seguinte. He said, let's do the vou te dar 6 meses para você arranjar um outro I'll lugar. Give you 6 months to find somewhere else. E eu fiquei com raiva. And I was mad. 15 anos. I've been there 15 years. Então, negócio de uso capião, não, esse troço. Isn't there like because I've lived there a usage law? Aí eu falei com a minha mulher. Para onde você vai? Where am I going? I told my wife, where are you going to go? Vamos pedir um imóvel. You're going to where we're going to find a place. Aí eu falei assim, mas I said, it's okay. Fiz um jejum prolongado. I did one of those long fasts. Vou mudar a cabeça dele. I said, I'm going to change his mind. Senhor, vai. Fui de madrugada. In the early dawn. Senhor. I said, Lord. O Senhor vai me dar uma palavra, eu vou mostrar para Gedeuti. You're going to give me a word to show to Gedeuti. Porque eu não vou sair de lá, não posso sair there. De lá. I can't leave there. E o Senhor vai me dar uma palavra. Give me a word. Quando abri a palavra, I opened o Senhor the word, assim, the word said, toma tua mobília. Take your, e sai deste lugar all your belongings and para leave outro where you're at. Lugar go sai to de another dia place, leave one day. E eu de madrugada lendo o texto and I was reading that in the text in the early dawn. E falei, o Senhor está do lado dele and I said, Lord, are you on his side or my side? Ai, mas fiquei oprimido. And I was upset, I was oppressed. Falei nada com ninguém. I didn't say anything to anyone. Fui no outro dia pro consultório. The next day I went to my clinic. Aborrecido. I was quiet. Nem orar naquele dia orei. I didn't even look at anyone. Aborrecido com o Senhor. I was sad with the Lord. Aí cheguei no consultório. And I got to the clinic. Uma paciente olhou e disse assim, você está triste hoje. And a patient said, you're sad, aren't you? Falei, estou aborrecido. I said, I'm upset. Como é que houve? Why? What happened? Zangado. I'm upset. Estou aqui há 15 anos. I'm here 15 years. O amado me pediu imóvel. And I have to leave here. Já pensou? Estou aqui há 15 anos. Can you imagine that? He asked for his own place back. Para onde eu vou? O senhor disse que é para tomar mobília. O senhor está botando na rua. Where am I going to go? He told me to leave. Where am I going to go? No outro dia, a paciente voltou lá. The next day, a patient returned. Ela era a esposa do presidente de um banco. And he was the wife of a president of a ela bank. Chegou lá e disse, ai, eu fiquei tão and said, preocupada I was com so você. Concerned with you. Cheguei em casa e contei para meu marido. I told my husband. Meu marido disse assim, fala com ele para escolher o imóvel que and eu he compro. Said, tell him to pick a location, I'll buy it for him. O meu marido disse, você escolhe um outro imóvel said, you choose another one? Que o banco compra, você the paga em 20 anos, tá bom? And you pay it for 20 years. Tá. Is that okay? Yeah. Comprei um imóvel melhor. Quem me falou? Who told me? Quem me falou? Who told me that? A palavra? The word? Viva. The living word. Porque eu? Because I? Clamei? Prayed? Pelo sangue de Jesus. Plead for the blood of Jesus. Lá em Apocalipse diz assim. In the book of Revelations. E estava vestido de uma veste. And he was covered by a garment. Salpicada de? Sprinkled. E o nome pelo qual se chama é? And his word was? Palavra. The quando word você of God. Clama pelo sangue so de Jesus, plead for the blood of Jesus, você apresenta diante do Pai you o sacrifício dele. The Lord, the sacrifice essa palavra tem vida. Of this word of é life. Como se Jesus estivesse falando com você naquela hora. This is what Jesus então essa to é a palavra this word viva, is porque Jesus a living é a word, palavra. Because Jesus is the word, viva, não the living word. Todo mundo sabe a diferença agora entre palavra
Everyone understands the difference between the word of life viva. And the living Todo word. Sabe? Everyone understands. Quantos minutos tem ainda? Já esgotou? Passei 10 minutos? Não, então um minuto só. So, how much time do I have left? None. Okay, olha one só. More minute. So look. É claro que você viu Jesus glorificado, viu a. Eu vou falar isso em medidas do universo, eu vou falar isso hoje. In the measures of the universe, I'm going to talk about this. Jesus já viu, perdão, João Batista já John, viu. Todo mundo aqui na eternidade, sabia? The Baptist saw everyone. John já viu a igreja arrebatada? John saw everyone the church rapture. Chamando de esposa. A esposa, porque já casou. Bride. Já houve o casamento, as bodas. If it's a bride, tá. Quando João viu Jesus, wife, it's already a quando marriage. João viu a igreja arrebatada, when John saw the church there, a pergunta foi feita, como eles venceram? How were they victorious? What does the word say? Capítulo 12 de Apocalipse, como eles venceram? Revelation 12, it says, o que a Bíblia diz? Overcame. E eles venceram, overcame, vamos lá, by the blood, pelo sangue by the e pela the lamb, palavra. And the word. Que palavra? What word? Viva. The living word. E por isso na carta aos Hebreus assim, and that's a palavra why de Deus says, é the word is living. Viva e eficaz. And effective. Mais penetrante e tal, né? E lá em Hebreus 4:12. Sort of two. Qual a diferença entre palavra dar sword. Vida e palavra viva? Todo mundo já sabe? So everyone knows what is the living sabe? Word. Todo mundo sabe responder? We know what the palavra da vida todo mundo tem. So the word of é Bíblia, life, todo mundo everyone tem. Has. The Bible, everyone e a palavra has. Viva. But the living word. É o mistério que está dentro da palavra. It's da the vida. Mystery that's in the word. Amém? Amen. Vamos ficar de pé? Let's stand.